Conselho Estadual de Transporte Metropolitano aprova a unificação das tarifas dos ônibus que fazem as linhas do Eixo Norte. Redução da passagem pode alcançar até 46%. Metroviários decidem rumos da paralisação. Hoje de manhã, trens ainda funcionaram somente no horário de pico. Papai Noel dos Correios entrega presentes para crianças da comunidade Maria da Conceição. Boa tarde. Os usuários dos ônibus que ligam com a capital os municípios da região metropolitana ao norte de Porto Alegre podem ser beneficiados com uma redução das tarifas. A proposta da Metroplan tem agora o aval do Conselho Estadual de Transporte. Os conselheiros aprovaram por unanimidade o projeto da Metroplan, que prevê a unificação tarifária nas linhas de ônibus do trajeto do Eixo Norte da região metropolitana, entre Novo Hamburgo e a capital. Agora, a proposta vai ser encaminhada para a Agência de Regulação dos Serviços Públicos Delegados do Estado, a AGERGS. A curto prazo, a iniciativa deve beneficiar 250 mil usuários. O projeto visa tornar mais competitivo o transporte coletivo sobre rodas. Estão previstas reduções entre 10% e 46% para os usuários de ônibus do Eixo Norte da região metropolitana. Está dentro de um contexto de modernização da gestão, junto com a simplificação tarifária, está vindo também o embarque de tecnologia no próprio ônibus, para nós fazermos fiscalização e monitoramento à distância da frota do Eixo Norte. Nas linhas para Porto Alegre, a redução é de 10% de Sapucaia e Esteio, 38% de São Leopoldo e 46% de Novo Hamburgo. Entre os municípios, o valor ficaria fixado em R$ 2,65. Atualmente, são cobradas 12 tarifas diferentes no Eixo Norte e 30 em toda a região metropolitana. Os usuários aprovam a iniciativa, mas também pedem melhorias nos ônibus. Às vezes, mais na hora do movimento, tem pouco mais seguido, mas sempre em atraso, sempre faltando horário. Se houvesse mais ônibus, baratearia totalmente a passagem. Os metroviários rejeitaram a proposta para encerrar a paralisação das atividades fora dos horários de pico da procura pelos trens urbanos. O movimento dos funcionários da Transurb, que realizaram a assembleia agora pela manhã, é de protesto pelo reajuste de 45% no plano de saúde da categoria. No início desta quarta-feira, o movimento nas estações da Transurb em Porto Alegre era intenso no horário definido para a circulação do trem durante a greve. A maioria dos passageiros reclamou da lotação do transporte entre 5h30 e 8h30 da manhã. Os horários de pico que normalmente tinha, assim, sei lá, uma média de umas 100 pessoas dentro no vagão, agora tem 200, assim, é um absurdo. Quem é trabalhador suado, acorda 6 horas da manhã, é complicado. Está um caos isso aqui, principalmente à tarde, às 5h30, não dá para entrar aqui no trem. Na estação Mercado, os trens chegaram lotados de passageiros. A média normal é de 30 mil usuários por dia. Com a greve, as roletas registraram a passagem de 18 mil pessoas em apenas 6 horas de funcionamento. A Transurb propôs a antecipação da reposição salarial de 2014, sendo 2% de aumento para os trabalhadores que ganham até R$ 2.500 e de 1% para aqueles que recebem entre R$ 2.500 e R$ 4.000 por mês. A BR-448 vai ser inaugurada nesta sexta-feira com a presença da presidenta Dilma Rousseff. A equipe da TVE foi até a rodovia do parque conferir o trabalho final da obra. A empresa pública de transporte e circulação solicitou a colocação de telas na descida do viaduto da rodovia do parque pelo bairro Maitá. Lombada eletrônica no sentido BR-448 até o local e placas de sinalização. Da linha geral da obra, a entrada na RS-118, lá no entroncamento com a 116, até a chegada na arena, a obra vai estar 100% pronta. Vai estar com a pista, o asfalto pronto, sinalizada, placas, defensas, totalmente segura para o usuário poder circular a 100 km por hora, que é a velocidade da via. Mesmo com a inauguração, acessos secundários à rodovia do parque em Esteio e Canoas não vão estar liberados, diferente dos acessos principais.
O acesso na RS-118, o acesso na BR-386 e o acesso aqui na BR-290 vão estar plenamente atendidos ao usuário. Prontos. O DENIT desenvolve 22 programas ambientais na BR-448, que tem cerca de 22 quilômetros. Então a gente teve aí o transplante de mais de 400 árvores, que são protegidas por lei, construção das passagens de fauna para evitar o atropelamento dos animais, ações de educação ambiental envolveram mais de 40 mil pessoas nesse período, ou seja, uma série de ações justamente para que a obra não agrida o meio ambiente. Então é uma obra que tem todo um cuidado com o meio ambiente. O processo licitatório para a contratação do serviço de controladores eletrônicos de velocidade para as estradas do Rio Grande do Sul foi liberado nesta terça-feira. A Procuradoria-Geral do Estado, PGE, conseguiu a autorização junto à 22ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça. O Judiciário acatou os argumentos de legalidade do procedimento administrativo e de que os equipamentos podem contribuir para a redução do número de mortes no trânsito. Veja no próximo bloco, o programa Lulu provoca debate sobre privacidade na internet e mais. Crianças da comunidade Maria da Conceição recebem presentes de Papai Noel dos Correios. A questão de gênero e das relações que envolvem homens e mulheres está em debate através de um aplicativo que surgiu na internet no final de novembro. O programa Lulu está provocando discussões sobre preconceito e até mesmo bullying. O aplicativo está disponível somente para mulheres que podem avaliar homens com notas e disponibilizá-las na rede. O programa já sofre ações da Justiça, como do Ministério Público do Distrito Federal, que apura a violação de direitos do sexo masculino. O comercial na internet do aplicativo Lulu é assim. Todo mundo se diverte, menos um solitário. A amiga oferece ajuda, apela para a tecnologia. Pelo celular, dá nota alta para os atributos do rapaz. Como uma mágica do mundo virtual, ele rapidamente se torna popular e não se sente nem um pouco homem-objeto. Olha ele aí. Vamos aproveitar esse grupo de meninas aqui e perguntar para elas se elas usam o aplicativo Lulu. Com licença, vocês usam o aplicativo Lulu? Pois é, aqui todo mundo diz que não usa, mas o Brasil é o maior mercado desse aplicativo no mundo, com 3 milhões de usuárias. Uma legião de usuárias para um aplicativo que entrou em novembro no país, classificando homens sem o seu consentimento prévio. Eles reclamaram e o Lulu mudou. Só ganha nota quem aceita. Mesmo assim, as críticas continuam. Acho uma falta de respeito esse aplicativo, sou totalmente contra. Acho que é ruim, né? Porque, né, expõe as pessoas, né? Sua intimidade. As mulheres geralmente são vítimas da objetificação, né? Por que a gente vai fazer isso com os homens se isso não é... Dar o troco não é a resposta certa, eu acho. Nesse encontro em Porto Alegre, para falar de feminismo digital, o Lulu não ficou de fora, nem poderia. Seria o Lulu uma forma de vingança contra o machismo? Elas passaram a dar notas também, porque socialmente a gente tem os concursos de beleza, está tudo colocado, a gente está acostumado as mulheres ganharem notas, né? Se as mulheres concorrem por essas notas desde que entram na adolescência, a partir do momento que os homens começaram a ganhar notas, isso virou caso de polícia e caso de justiça, porque aí não pode. Andréa trabalha com tecnologia da informação. Para ela, o sucesso do Lulu se justifica por servir à sociedade das aparências. A gente é muito valorizado pelo ego e pelas aparências e pelo que as outras pessoas estão falando da gente. Então, também tem isso, sabe? As mulheres de colocarem tanto essa parte de ah, vou fazer uma vingança, ou ah, vou valorizar a pessoa que eu tô gostando. Como os homens, eles falam que eles não gostam, mas eles estão morrendo de curiosidade para saber o que está acontecendo no Lulu. Não todos, com certeza, mas grande parte. O parlamento russo concedeu nesta quarta-feira anistia aos ativistas do Greenpeace que passaram cerca de 2 meses detidos após protesto no Ártico em setembro deste ano. Entre os anistiados está a gaúcha Ana Paula Maciel, que foi libertada em novembro. A anistia beneficia também outros 30 integrantes do Greenpeace. Com a medida, a investigação dos envolvidos no caso deverá ser encerrada. O grupo, no entanto,
não poderá deixar o país até que o governo russo conceda visto de saída. Natal mais alegre para crianças atendidas por instituição social. Hoje foram entregues presentes da campanha Papai Noel dos Correios em um bairro de Porto Alegre. Os pedidos são muitos. O que, que tu gostaria de ganhar do Papai Noel? Uma bicicleta. Uma bola de futebol. Uma bola de futebol. Uma bicicleta. Uma bicicleta também. Um patins. Nesta manhã, 100 crianças e adolescentes da comunidade Maria da Conceição, no bairro Partenon, em Porto Alegre, receberam a visita do Papai Noel. Foi ele quem entregou os brinquedos pedidos pelos pequenos nas cartinhas escritas para a campanha dos Correios. A expectativa nos rostos das crianças era visível. Todos os anos, nós escolhemos uma comunidade, um bairro de Porto Alegre, que tem crianças em situação de vulnerabilidade social, para nós fazermos a entrega oficial, que é, digamos assim, o ápice da nossa campanha. As crianças e adolescentes contempladas com presentes foram selecionadas pela instituição filantrópica Pequena Casa da Criança. A gente selecionou as crianças que a gente atende todo dia, diariamente, na faixa etária dos 7 aos 12 anos, para que elas pudessem ter um momento de alegria, poder receber um presente do Papai Noel e ter um dia diferente nesse final de ano de 2013. Esta é a 24ª edição da campanha Papai Noel dos Correios. Neste ano, o projeto recebeu 63 mil cartas apenas no Rio Grande do Sul. Destas, 25 mil já foram adotadas pelos gaúchos. Mas a expectativa dos Correios é que esse número aumente para 35 mil até o Natal. As crianças também assistiram à apresentação do Coral Encanto e do grupo de teatro Porta Aberta, formados por funcionários dos Correios. E no final, abriram os presentes. Era hora de dividir a alegria com os colegas. Os números até ontem, nós já tínhamos algo em torno de 35 mil cartas selecionadas e colocadas à disposição da população para adoção. O objetivo dessa campanha é fomentar o espírito de solidariedade e compaixão na sociedade gaúcha e brasileira. Em Porto Alegre, as cartinhas podem ser adotadas até sexta-feira no Espaço Cultural Correios, localizado na Rua 7 de Setembro, 1020. Desde 2010, os Correios destinam doações no Natal a escolas públicas, creches e abrigos que atendem crianças em situação de vulnerabilidade social. É, a seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 7h30 da noite. Nós voltamos amanhã ao 12h30. Boa tarde.